graças ao trabalho do deputado estadual Paulo Araújo. Quando exerceu o mandato de vereador em Cuiabá, destinou aproximadamente R$ 300 mil em emendas parlamentares para a execução desta obra aqui no Jardim Cuiabá e região. Compreende um mini estádio com toda a estrutura necessária, de vestiário, gramado, até refletores, pista de caminhada, academia ao ar livre e outras benfeitorias para a população. Nós conversamos com o deputado Paulo Araújo, que deu todas as informações sobre esta importante obra aqui para esta região. Um belíssimo complexo esportivo e social, Senador Jonas Pinheiro Pinheirão. Um espaço que anteriormente era um matagal, né? Uma reclamação generalizada de todos os moradores, hoje totalmente revitalizado, um grande mini estádio bonito, recuperando a vocação daquela região. Eu que nasci naquela região, nós jogávamos bolas. Quase todos os campos de futebol, aqueles espaços de lazeres que nós tínhamos naquela região, foram perdidos ao longo do tempo. Então nós estamos fazendo um resgate histórico, esportivo e social. Esse complexo esportivo, todo esse aparato para a população. Lá vai ter pista de caminhada, vai ter um grande campo de futebol, tamanho oficial, academia ao ar livre, quadra de areia. Lá também, naquele espaço, vai ter as feiras regulares, né? Vamos ter espaço ali para apresentação, feiras gourmet. Então vai ser um espaço totalmente revitalizado para que a população possa, de fato, utilizar aquele espaço de todos os dias, né, da semana. Será aberto de segunda a domingo. O mini estádio leva o nome do ex-senador da República, Jonas Pinheiro. Passa a ser chamado de Pinheirão. Jonas Pinheiro, que morou aqui neste bairro em Cuiabá. Senador Jonas Pinheiro foi morador lá do Jardim Primavera, antigo, né? Eu, criança, eu lembro as reuniões políticas que eram realizadas ali na casa do senador Jonas Pinheiro. Nada mais justo que a gente homenagear um morador ilustre da nossa querida região. Ele morava ali no Jardim Primavera, o ministério está ali no Jardim Cuiabá, mas enfim, toda a região são bairros vizinhos. Paulo Araújo aprovou também na Assembleia Legislativa um requerimento homenageando o ex-prefeito de Cuiabá, Roberto França, pelos serviços prestados aqui na capital. Nosso prefeitão Roberto França foi um grande prefeito para a área do esporte amador. Então, uma justa homenagem que o deputado Paulo Araújo, na época vereador, e esse estádio, o complexo esportivo foi uma emenda impositiva minha, tá? Não foi uma indicação, não. Toda a minha emenda que eu tinha na condição de vereador, eu coloquei para que a gente pudesse viabilizar. E nesse momento também nós vamos estar fazendo uma justa entrega, uma homenagem ao nosso querido ex-prefeito Roberto França, que muito fez pelo esporte amador de Cuiabá.